Essa é a pior equipe que na vida já joguei. Quando todos vão pro ponto, não sobra ninguém. Dá pra entender quando alguns não sabem nem clicar, mas quando é você, é sério, não dá pra aguentar. Devia ser Mercy, devia ser qualquer um do suporte. E agora perdemos, e é culpa sua que não faz um bom timor. Devia ter ajudado. Se quer tanto a Mercy, por que não casa com ela? Você é do tipo que tenta sempre repreender, mas quem é o pior do nosso time é você. Eu nunca vi alguém com tanto rage assim. Depois, talvez deveria voltar pro Team Fortes 2. Eu não vou ser a Mercy, eu não vou ser qualquer um desses suportes. Se agora perdemos e você tá bravo, chora logo e dá report. Devia ser Mercy, eu não vou ser qualquer um desses suportes. E agora perdemos, a culpa é sua, chora logo e dá report. Tracer. Eu já sou a Tracer. Volto pra minha Widowmaker. Eu já sou o Widowmaker. Vou ser Bastion. Nerf Bastion. Certo, vou de Winston. Quero ir de Winston. Talvez vou de Genji. Agora sou Genji. Vou ser uma Kree. Eu já peguei o McCree. Tenho uma ideia. Qual a sua ideia? Devia ser. Não vou ser a Mercy. Devia ser Mercy. Eu não vou ser qualquer um desses suportes. E agora perdemos, e a culpa é sua. Chora logo e dá report. Eu não vou ser a Mercy. Devia ser qualquer um dos suportes. Se agora perdemos e você tá bravo, você não faz um bom timor.